מת, שאל אותו נפוליאון על מה אתם בוכים. אמר לו, היה לנו בית גדול, מפואר, בארץ ישראל, החריבו לנו אותו, שרפו אותו, בית המקדש. הגמרא עם מסכת גיטין, traz que se os povos da terra soubessem quanto que o Beit HaMikdash traz de brachá, de bênção para todos eles, eles cuidariam para que ele nunca seja destruído. Tem uma história que conta sobre um eventual encontro entre Yirmiyahu, profeta Jeremias, e Platão, o filósofo. Nesse encontro, Platão, ele vê Yirmiyahu chorando, sim, lutando pelas pedras chamuscadas do Beit HaMikdash destruído. Então Platão questiona a Yirmiyahu: será que é certo sim lutar por pedras? Pedras, coisa sem importância. Yirmiyahu então diz a Platão: o senhor tem dúvidas, dilemas filosóficos? Platão então mostrou para ele todas as questões, as perguntas, que apesar dos seus esforços, ele não conseguia solucioná-los. Então, Yirmiyahu, com calma, começou a responder um a um dos dilemas filosóficos. Isso causou um grande espanto a Platão. No final, Yirmiyahu falou para ele: saiba que toda a minha sabedoria eu recebi dessas pedras do Beit HaMikdash. E sobre sua pergunta, se é certo se lutar por pedras, eu não consigo te responder. Não sei se você conseguiria entender a minha resposta. Essa história é trazida no livro Leverial, em outros livros. Eu gostaria de explicar essa história um pouquinho mais a fundo. Na verdade, o que Yirmiyahu quis dizer é que cada local no mundo traz em si uma capacidade de percepção, de entendimento. A maioria das pessoas olha para a vida como uma série de acontecimentos ocasionais, sem ligação entre um outro, que acontecem por acaso. Esta é uma visão superficial. Existe uma visão muito mais profunda, que está no degrau dos profetas, que na verdade eles conseguem entender cada caso, cada acontecimento, como parte do processo que a Kadosh Baruch Hu dirige esse mundo. Todas elas acabam recebendo um conteúdo, um significado muito mais profundo. E, na verdade, existem lugares, lugares santos, no qual é mais fácil receber essa percepção, esse olhar mais profundo do nosso mundo. A Mishnah Maseret Kelim diz que existem 10 santidades que se revelam nos locais geográficos do nosso mundo. No final, a Mishnah diz o seguinte: a terra de Israel é mais santificada que o resto do mundo. Jerusalém é mais santificada que o resto da terra de Israel. E o Beit HaMikdash é mais santificado que o resto de Jerusalém. Uma explicação do Baal HaSulam, um cabalista da geração passada, nos diz que, na verdade, as 4 letras do nome de Deus, do tetragrama, Yud, Kei, Vav, Kei, também simbolizam níveis de revelação divina nesse mundo. E elas são paralelas aos 4 mundos da Kabbalah, 4 mundos espirituais da Kabbalah: Atzilut, Briah, Yetzirah, Asiyah. Segundo essa explicação, o mundo inteiro ele é paralelo, ele é alusivo ao último rei do nome de Deus, ao mundo da Asiyah. Já a terra de Israel é alusivo ao Vav, a terceira letra do nome de Deus,
e é paralelo ao mundo de Yetzirah. Jerusalém é paralela ao segundo nome do nome de Deus, okay, o rei, e é alusivo ao mundo de Briá. E por último, o Beit HaMikdash é alusivo à letra Yud do nome de Deus, ao status mais alto da revelação do nome de Deus, e alusivo ao mundo da Atzilut. Sendo assim, as pessoas que chegavam na terra de Israel, chegavam em Jerusalém, chegavam no Beit HaMikdash, ele na verdade conseguia captar uma revelação muito mais profunda da realidade. Pessoas até chegavam no degrau de profecia, simplesmente entrando em Jerusalém, nos Shlosh Tergalim, nas três festas. E o Kodesh Kodashim é alusivo ao Kutzo Shel Yud, a ponta de cima do Yud, ou seja, a coroa divina. E tudo isso nós perdemos com a destruição do Beit HaMikdash. Na hora que o Beit HaMikdash foi destruído, a revelação de Deus foi, nesse mundo foi atingida, e nós não temos mais profecia, nós não temos mais como captar essa percepção mais profunda dos acontecimentos. Nós podemos estudar sobre essa percepção, nós podemos sonhar com essa percepção, mas não conseguimos viver, não conseguimos sentir essa visão mais profunda. E é isso que Irmiau falou para Platão: toda a minha sabedoria, o que eu consigo captar, a minha profecia, a forma como eu consegui resolver os seus dilemas filosóficos, eu consegui captar dessas pedras. Porque nessas pedras, nesse local, se revela a santidade de Atzilut, do Yud, no nome de Deus. E ele acaba influenciando a forma como todas as pessoas acabam olhando para a realidade. Bezat Hashem, que nós consigamos pelo menos sonhar, almejar, pedir, rezar, suplicar, para que Kadosh Baruch Hu devolva para nós o Beit HaMikdash, que a profecia seja renovada, e aí nós chegaremos nos dias que o profeta disse, Umalea Arz de Ayit Hashem, que a terra, toda ela, vai estar repleta da sabedoria divina. Bezat Hashem, Niske Benechamat Tzion, que tenhamos o mérito de ver o consolo de Tzion e de Jerusalém.